1387, o planeta Marie sofre ameaças de invasão dos Nogas. No instante em que a humanidade corria perigo, as tropas defensoras de Marie escolhem três bravos jovens para integrar a White Knight, uma equipe especial. São eles, codinome JJ. Codinome Sean. E codinome Apple. Tendo em mãos a misteriosa pistola Zivion, os três jovens partem em busca da paz. Episódio de hoje: Vitória Inesperada. Desculpas, Mary! Peça desculpas! Eu não! O quê? Não vou pedir! Sua atrevida! Pare! O que tá fazendo? Não se pode judiar dos mais fracos, menino. JJ! Olha, mas não é que a minha amiguinha Mary... Que? Vamos dar no pé, vamos sair! Por favor, me perdoa, que está errada ela, é ela! Não tem vergonha, baterem numa menininha tão pequenininha assim como a Mary. Não é isso, eu estava só castigando porque a mentirosa da Mary estava mentindo de novo. O quê? Mentindo? Eu não sou uma mentirosa! Então é verdade que o pai dela é o comandante da White Knight, que tem livre acesso na central a qualquer hora, é verdade? Claro que é verdade! Isso é mentira. Epa, espera aí. Justo esses homens de modos sérios é que são mulherengos, é. E têm filhos espalhados por aí. Ah. Você mente! Eu já disse que eu não minto. Sou até amiga do JJ da White Knight que tá aí na frente de vocês, não tá vendo? Acha que um cara tão sem vergonha pode ser integrante da White Knight? É isso mesmo. JJ! Ai, ai, o que foi dessa vez, Mary? Você me machucou, escuta, poxa! Mãe. Ai, ai! É hora de você ficar olhando pras pernas dos outros. Ninguém acredita que você é integrante da White Knight. Puxa, é fantástico! Como é? Ainda insistem em falar que não sou integrante da White Knight, meus amiguinhos? Foi pura sorte! Ah, mas é mesmo mal criado. Muito bem, Mary, jogue pro alto! Ok! Lá vai! Agora jogue três de uma vez, Mary! Acho que é mesmo verdade. Mas integrante da White Knight tem que ser de elite. E mesmo que seja, será que não foi escolhido por uma falha do computador? Hein? Lá vai! Hã? Vamos lá! Que relaxo! Estão
estão vendo? Mera é mesmo uma mentirosa. É verdade, fomos uns idiotas dando bola pra ela. Vamos embora. Vamos. Você quer, por favor, dizer onde é que eu enfio a minha cara? Ora, não adianta ficar nervosa. A vida é longa e às vezes acontece. Não é aconteceu comigo. Você não minta pra mim. Tá legal. Se é assim, vou de verdade a White Knight contar tudo, tudo pra todo mundo, viu, JJ? Me leva lá, bonitinho. Não e não. É proibida a entrada de pessoas que não tenham ligação com a White Knight. Ah. Quem é essa gatona, Mary? O nome dela é Gal, uma garota propaganda de uma lavanderia que trabalho. Sabe? Se me levar a White Knight, posso pensar em apresentá-la a você, bonitinho. Mary, podemos conversar, viu? Idiota! Mas que sujeira! Acha que eu tenho uma filha às ocultas? O senhor fala assim, mas ela está aqui, viu? Ué, mas... Ora, onde está essa menina? JJ, eu não sei o que você pensa de mim, mas não sou um homem libertino que tem filhos espalhados por aí. Por isso, trate já de expulsar essa estranha. Ah, mas cadê aquela menininha? Ai, dela, se eu pegar ela agora, onde será que ela se meteu, hein? Ei, o que está acontecendo aqui? Alguém pode me explicar? Vamos embora! Para, mas o que está acontecendo? Ei, para com isso! Ei, para isso aí! Socorro! Socorro! Ai, você vai nos machucar! Vamos! Para isso! Para! JJ, socorro, JJ! Socorro, Mary! Não somos amigos e muito menos conhecidos. Isso é uma HQ! JJ. Se você está tão preocupado, por que não leva ela embora daqui? Ah, não brinca não, tá? Por causa dela eu tive meu salário descontado durante 3 meses. Mas, pensando bem, não acha que falou demais? Falo porque tenho experiência. Nessa idade, as meninas são muito sensíveis. Isso pode causar o início de uma rebeldia. Imagine! Não vai me levar, não é? Ah, tá legal! É só levar, não é? Ah, é mesmo uma menina que dá trabalho. Mary! Mary! Ei, Mary! Onde está essa menina? Hã? Ah, essa deve ser a Gal. Senhor JJ, desculpe por tanto trabalho. Ah, trabalho nenhum, senhorita. Mas, por favor, não fique zangado com ela. Sabe, senhor JJ, Mary tornou-se uma mentirosa por culpa exclusiva dos Nozas, entendeu? Dos Nozas? Sabe, ela... Ela esteve presente quando os pais morreram nas mãos dos soldados Nozas. O quê? Papai! Mamãe! Vamos, Mary. Vamos colocar uma flor para o papai e para a mamãe de despedida. Mary! Papai e mamãe não morreram. Papai e mamãe foram fazer uma viagem.
Mary aprendeu a mentir, não querendo jamais reconhecer a morte dos seus pais. A partir daí, mente com maior indiferença. Então foi isso, é. Pobre menina. Oi? JJ! Mary, acho que fui muito grosso com você. Desculpe-me. Olha, e haja o que houver, seremos sempre amigos. JJ! Mas vai ter que me prometer uma coisa, que jamais irá mentir. Promete? Prometo! Muito bem. O que é isso? É um transmissor em miniatura. É uma lembrança em nome da nossa eterna amizade. E se algum pivete judiar de você ou se estiver em perigo, é só me chamar pelo aparelho. Com certeza virei correndo socorrê-la. Legal! Jamais os líderes do exército de Maris pensarão que ocupamos a central de informações. Prepare imediatamente as falsas informações. Sim, senhor. White Knight, entre em ação. Entendi. Epa. O que foi, Mary? Justamente agora? De novo, os piletes estão me seguindo. Estou atrás da igreja. Venha me socorrer. Agora eu não posso. É uma mentira que sempre viria me salvar? JJ. É? Ei, o que é com você, cara? Vambora logo. Ai, que dor. O que foi, JJ? Fala. Ai, deu uma dor de barriga. Ah, comeu alguma coisa podre por aí, não é? Tudo bem, deixa aqui por nossa conta. Vê se vai ao médico, hein, cara. Tchau, tchau. Eu sinto muito, vou fazer isso mesmo. Mary, você está bem? Mary? Hã? Testei o transmissor para ver se funcionava. Ah, sua pestinha! JJ! Droga, parece que isso aqui nunca tem fim. Dable, à frente! Ah! Miserável! Boa tarde. Vim trazer a entrega da lavanderia. Obrigado. Pode deixar aí. Tá legal. As roupas de hoje? Não tem. O quê? Já lhe disse hoje... que não tem. Legal. Que estranho. Hoje é dia de lavar os uniformes. Soldado Noza. Ai, caramba. Essa doeu mesmo. Pare, Champ. Não brinca não, cara. Fingiu de doente pra dar umas voltinhas, não é isso? Olha, se assim você se conforma, pode me bater então o quanto quiser. JJ. É, vou fazer isso mesmo. Parece que tiveram um trabalho e tanto. Senhor Gordon? Sei que estão muito cansados, mas a base Zaxen do Exército do Oeste está sendo atacada. Quero que vão ajudá-lo. Entendido. Dessa vez eu vou recompensar. Viu soldados Nozas na central de informações. O que, que você disse? Não foi nada mesmo. A central fica bem em frente à sede das defensoras. E não há como os Nozas invadirem. É verdade, Champ. JJ, acredite. Estou falando a verdade. Não tenho tempo para ficar ligando para suas mentiras. É a Mary? Sim. Aquela garota é famosa por ser uma grande mentirosa.
Haja o que houver, seremos sempre amigos. JJ! Você ainda não me apresentou a Gal, hein? JJ! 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 Mary, lágrimas não combinam com você. É um idiota. Justo nessa hora ele resolve desaparecer. Estamos sem controle. Vamos sair daqui. Não desistem nunca! Mas que droga! Eles estão muito bem preparados. Até parece que eles já esperavam por nós. É isso mesmo. Eles já sabiam da gente. Acho que a informação vazou. Então, isso significa que a central de informações... Sim! O que a Mary nos contou era verdade. Se continuar assim, o exército de Marisa entrará em caos. Amigos, deixem isso por minha conta. Tome cuidado. Viu só, não estava mentindo. Tá legal, garota. Preste atenção. Você não sai daqui, entendeu? Vamos pro espaço. Pronto, mais dois pro espaço. Hã? Epa! Ai. Você é bom, cara. Você é bom. Vamos lá, acredite, você é bom. Acabou a brincadeira, JJ. Passe-me a Zillion pacificamente. Não, JJ! Cala a boca! Não ponha as mãos nela, seu... Então, passe-me a pistola. Miseráveis. Ah, é nisso que dá ser amigo de uma pivete. O que que eu faço agora, hein, sua mentirosa? O que que eu faço? Mentirosa? Vamos, vai me entregar ou não vai? Jean-Pierre Paul! O quê? Hã? Ah, e agora? Você está bem? Vocês me enganaram. Agora vão se ver comigo.
Ah, esse é o Pietro! Idiotas! Acham que vou cair nessa de novo? Já que veio... Aqui está, tá vá com calma, antes, hein? É, meu. Miserável. É ele. Que morra! Vá pro inferno! Mary, se não fosse por você, o nosso exército estaria arruinado hoje com falsas informações. Muito obrigado. Sinto muito por chamá-la de mentirosa. Desculpa, Mary. Que isso, gente. Prometo que nunca mais vou mentir. Gostei, Mary. Puxa, você é grande. Viu, JJ? É sobre a Gal. Ah, você vai me apresentar a ela agora? Bem, não é isso. É que... JJ, muito obrigada mesmo. Ah, o que é isso? Imagina. Por favor, venha nos visitar quando quiser. É, sim, sem falta. É, o quê? Mary, ela é casada com esse cara aí? O marido da Gal. O quê? Você não me falou nada, Mary! Ah, eu pego sua pecinha! Você é mentirosa! São os atrapalhados. É, eles combinam muito. Mary, você mentiu pra mim. Vem aqui. Eu te pego, mentira.